boa tarde, seja bem-vindo a mais uma edição da Moslight TV. Pelas 0 horas do dia 23 de agosto de 2024, visitamos a lareira de abertura de campanha eleitoral do Partido Frelimo. Titio, mostre-nos as imagens. Viva Chapo, Paganacafamba é o slogan do partido que tem a vitória esmagadora. Aqui é Salvador João Zefanias, vim para Chourairgwe como chefe da Brigada de Apoio Político à zona de Chourairgwe para iniciarmos com o processo da nossa campanha. Viemos aqui para podermos festejar aquilo que nós já tínhamos preparado, porque de verdade a vitória prepara-se, a vitória organiza-se. E nós já tínhamos organizado durante os 5 anos passados e de verdade organizamos muito bem, e aqui viemos testemunhar aquilo que é o trabalho que os camaradas estão a fazer a nível da nossa zona de Chourairgwe, e neste momento me encontro aqui na localidade de Xireira, onde também está a acontecer em grande escala um movimento político, e houve aqui um grande número, nível de mais acima de 2.000 membros que estiveram aqui a participar, que até neste momento ainda se encontram aqui a comer alguma coisa e que estão a voltar já para as suas casas. Passaram todo o dia, toda a noite, e até então ainda estão por aqui. E passamos em todas as localidades. Temos aqui o Macu, estavam lá representados, o grupo da Brigada de Apoio Político, esteve lá, em Mucará também estivemos lá, passou um grupo que esteve lá, e também passamos do Comitê da Zona, onde nós fizemos toda a noite, e esta manhã nos encontramos já a virmos para aqui no Xireira, para que nós possamos testemunhar tudo aquilo que aconteceu ao nível da nossa zona, e nós conseguimos atingir o objetivo que nós desejávamos. Atingimos acima de mais de 6.000 membros que estavam aqui dentro deste movimento, e os simpatizantes também. Houve marcha em todas as localidades, até assim, inclusive no Comitê da Zona, onde nós fizemos as marchas, e isso garantiu que, de verdade, não tivemos ninguém adversário, nenhum outro partido político que esteve em movimento. E, neste momento, quero agradecer pela essa oportunidade que nos dão, para que nós possamos falar do início da nossa campanha, que começou com uma grande festa em todos os cantos e em todas as localidades, até o Comitê da Zona. Nós queremos agradecer como Brigada de Apoio Político. Acabamos de ouvir o chefe de apoio político do Partido Frelimo. Agora vamos ouvir o primeiro secretário do Comitê da Zona. Sim, boa tarde. Aqui chamo-me Isaías Giovanni, primeiro secretário do Comitê da Zona de Chourairgwe, e esse Comitê de Zona se encontra no distrito de Mussurize. E estamos aqui, concretamente, na localidade de Xireira, onde estamos a testemunhar a moldura de camaradas festejando a abertura da campanha, o primeiro dia da campanha eleitoral 2024. Com estas palavras encerramos a nossa primeira edição do dia. Veja estas e mais notícias na Moslight TV. Obrigado.